No tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo. Dessa vez vai ser um vídeo bem rápido, prometo que vai ser um vídeo onde eu vou ser bem sucinto nas informações, tá? Algumas atualizações do que tá acontecendo aí no, sobre os reforços do Grêmio. Borja já está praticamente acertado. Como eu falei, alguns detalhes para ele ser anunciado. Então, Borja deve ser sim o novo centroavante do Grêmio. Mais informações sobre outros reforços. O Carlos Amodeu, que está lá na Itália, ainda está por lá, agora resolvido a situação de Gaston Ramírez. Gaston Ramírez está também 90% acertado. Gaston Ramírez, que já tinha um pré-acerto com o Grêmio na janela anterior, né? Porém, ainda tinha o vínculo com o Sampdoria e tudo mais. E agora que ele está livre, ele deve sim acertar com o Grêmio, que é um dos jogadores que mais darão destaques aí pro meio campo do Grêmio. Porém, tem um outro meio campo que também está muito, muito próximo, que é o Rafael Carioca, o volante do Tigres, que a gente já pediu muito. O próprio Rafael Carioca tem muita vontade de jogar novamente no Grêmio, ao lado de Douglas Costa. Então, Rafael Carioca é um nome que agora deve ser sim liberado para negociar com o Grêmio. E a negociação, a proposta gira em torno da casa de 3 milhões de euros para o Grêmio trazer este jogador de volta para a sua casa. Beleza? Já colocamos três aí, né? Borja, Gaston Ramírez e Rafael Carioca. Grêmio está avaliando também a possibilidade de mais dois nomes. Isso aí, gurizada. Dois nomes para fechar os cinco. Lateral esquerdo e ponta esquerda. São dois nomes. Dois nomes ou duas posições que o Grêmio ainda está avaliando. Não tô falando que vai vir os cinco. Eu, conhecido o Grêmio do jeito que eu conheço, eu acredito em dois ou três, tá? Dois ou três. Mas, se o Grêmio conseguir investir bem aí nos caras bons e certos, cara, pode ser que venha, que venha lateral esquerdo, ponta esquerda, centroavante, meia. E o lateral, acho que eu já falei, né? Lateral esquerdo, ponta esquerda, centroavante, meia e volante, é isso aí. Então, porque, cara, o Grêmio já tá vendo que não tá legal a sua fase, não é técnico, não é questão de estratégia, de tática do time, não é mudança de peça, que já aconteceu demais no time do Grêmio, de mudanças dentro do time. Cara, tem que trazer peça de fora. Gurizada da base, essa gurizada da base, mano, pelo amor de Deus, é dois ou três que se salvam e olhe lá. Não dá pra levar em consideração. Daí tem outros chucros aí que estão no time que estão só afundando. E aquela coisa, cara. Se eles não contratarem agora, o Grêmio cai. O Grêmio cai, mano. Isso é fato. Do jeito que tá, o Grêmio não vai se levantar. O Grêmio tem que mudar algumas peças ali. Ah, pode tirar um empate ali, uma vitória cagada ali. Mas, cara, a maioria vai ser derrota em cima de derrota. O Grêmio tá perdendo pra ele mesmo. Então, contratação, reforço é urgente no Grêmio. É urgente. E esta pauta já está como a maior urgência dentro do Grêmio. Reforços. Reforços. Então, por isso que o Grêmio vai sair de uma ou duas contratações para três ou quatro, ou até cinco. Então, o Grêmio vai ter que abrir os cofres. Ah, mas porque o Grêmio quer um ponto esquerda? Porque o Ferreira tá praticamente vendido. Porque o Grêmio quer volante? Meia. Matheus Henrique, o Grêmio já vai perder. Também. Juan, zagueiro. O zagueiro também tinha nome aí citado no Grêmio. Eu não te duvido de o Grêmio também trazer zagueiro. Então, seriam seis. Óbvio que não vão trazer cinco ou seis. Mas a vontade do Grêmio seria trazer 5 ou 6. Gurizada, a situação é crítica. A situação é crítica. Então esses reforços nessa janela de transferências devem vir com bastante peso. Dessa vez o Grêmio vai abrir os cofres. Chegou num limite que não dá mais. Não dá mais para tentar utilizar a base, tentar utilizar jogador que tá deslocado, que não tá jogando muito, não. É colocar jogador novo, colocar jogador que seja reforço, colocar sangue novo no time. Essa é a ideia. Beleza? Gurizada, deixem um like, se inscrevam no canal,
Nos vemos no próximo vídeo. Um forte abraço a todos. Ah, pra quem me acompanha na Buia, hoje, domingo, não vai ter live na Buia, tá? Mas segunda-feira voltamos ao normal. Lives todos os dias aí, jogando PES, jogando GTA ou qualquer outra coisa. Tamo junto, gurizada. Um forte abraço a todos. Valeu, falou e fui!